mete 7 quilos na caixa. Muito bem. 1 2 3 4 5 6 7 kg. Pus 7 quilos na caixa. Vamos continuar. Isto é muito divertido. Mete 4 kg na caixa. Ainda é mais fácil do que meter 7. 1 2 3 4 Basta carregar no esquilo e arrastá-lo para a caixa. Muito bem, espero que haja mais animais. Cá está! Cavalos. Mete 9 cavalos na caixa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cavalos. Isto é mesmo divertido.